Beleza, galera? Aqui é Darley da V8 Mecânica. Você está assistindo aí ao canal Plantão da Oficina. Galera, hoje eu estou realizando vários serviços aqui na oficina. Fiquei 1,5 semana fora aí fazendo curso lá na Apta Brasil, curso de câmbio automático. Junto com a galera, muita gente boa, só como se diz, né? Só empresário de sucesso. Aprendi muita coisa que eu achava que era complicado, vi que é muito simples. E muita coisa que eu achei que era simples, eu vi que é bem mais complicado. E reparei que o pessoal que está cobrando barato para fazer câmbio automático aí no mercado, não tá mal tá colocando uma peça nova, viu, galera? As peças são muito caras, a manutenção é bem diferenciada das manutenções que eu costumo realizar aqui na oficina, então é um outro mercado. Mas, galera, hoje eu estou fazendo uma revisão aqui, eu acabei de tirar o motor do Renault Clio. Ô, felicidade, hein? Retirei o motor do Renault Clio, o cliente esteve aqui na oficina, conversei com ele, expliquei alguns fatores que podem encarecer o serviço, algumas coisas que podem dar certo, mas passei para ele o que está acontecendo realmente com o carro, passei a realidade, tá, galera? Aquele esquema de passar a enganação aí não é muito comigo, não. Eu passo a realidade. A pessoa também o cliente que, graças a Deus, é um cliente muito bem consciente das coisas. Ele está sabendo de como funciona o carro, o que pode dar de defeito. Então, o motor já está aqui no cavalete para poder fazer aquela desmontagem bacana. Vou fazer toda a inspeção, tanto da parte de cima quanto da parte de baixo, que é rotineira de fazer quando a gente abre o motor. Parte do câmbio já está desmontado também. Embreagem está aqui também desmontada. O volante do motor está desmontado, está bem detonado esse volante do motor. Vou ter que dar um passe nele. Tampa de válvulas. O cabeçote está ali escorrendo até agora. Vários pontos aí que eu já mostrei no outro vídeo, né, galera? Mas o que é o vídeo desse momento agora aqui? É esse Ford Ka. Ford Ka, se não me engano, 99, com motor Endura, 1.0 de 8 válvulas. Esse carro ele é um carro que já apareceu várias vezes aí no canal também, de um cliente antigo. Ele é mais amigo nosso do que cliente. A gente trabalhava na mesma empresa há um tempo atrás. E ele trouxe o carro aqui com vários problemas. Por exemplo, o carro está com um funcionamento ruim, está batendo alguma coisa. Já estou suspeitando de novo da bomba d'água. A bomba d'água desse carro deu defeito uma vez, está fazendo o mesmo barulho. Eu acho que ela deu problema de novo. Parece que bateram nesse carro aqui na parte de trás, essa traseira dele aqui, e o rolamento parece também estar fazendo barulho. Vou dar uma analisada para ver o que está acontecendo realmente, se empenou alguma coisa. Nós vamos dar uma avaliada nisso aí. O funcionamento do carro não está muito bom, ele está demorando um pouquinho a pegar. E tem um problema aqui, galera, vou explicar para vocês, hein? Vidro elétrico do carro não está funcionando. Tem hora que ele funciona, tem hora que ele não funciona, mas aqui na oficina ele não funcionou. Então, o nosso foco aqui na oficina é a manutenção do funcionamento do veículo. Eu quero deixar o veículo funcionando para o cliente aí, para o camarada poder rodar para onde quiser, beleza? Esse é o nosso foco aqui na oficina. Mas quando chega um caso desse, por exemplo, é claro que a gente vai arrumar o vidro elétrico para ele, né? Nós vamos arrumar esse vidro elétrico, ver o que está acontecendo com ele. Se precisar até comprar outra centralzinha dela, a gente compra, a gente adquire, coloca no carro. Porque o cliente também tem pouca... Aqui na oficina, como a gente trabalha muito com revisão, o cliente tem pouco tempo, às vezes, para poder tirar o carro daqui e levar para uma outra oficina, para levar para um eletricista. Então eu estou começando a pegar esse hábito do que tiver para fazer no carro, a gente faz. Inclusive, nós voltamos aí a lavar os carros antes de entregar ele, dar aquela aspirada. Para quem fizer revisão, leva o ozônio, a gente passa o ozônio quase sempre de graça para o cliente também. Então tem muita coisa para fazer nesse carro, viu, galera? Vou começar a desmontar as partes aqui e mostrar para vocês o que tem a mais para fazer. Vou abrir o capô do carro, vou ligar para mostrar para vocês o barulho ruim que ele está fazendo. Não está fazendo barulho bom, não. Aí, galera, o capô do carro já está aberto. Vou mostrar para vocês aqui alguns problemas que são aparentes, que não chegam a ser problemas graves, tá? Esse filtro anti-chama desse carro aqui, ó, isso aqui é um problema. Ele não fica no lugar de jeito nenhum. Infelizmente, isso aqui é uma marca paralela, viu, galera? Não é a marca original. Eu não sei, para falar a verdade, nem sei te informar se vende dessa peça original mais. Mas o motor tá aí, tá um motor bem íntegro. Sistema de arrefecimento, embora o reservatório esteja um pouco escuro, o sistema de arrefecimento ele tá bom. Tá? O líquido dele tá bem clarinho. Isso aqui é uma das...
Aí, ó, ele tá bem clarinho. Vou mostrar para vocês daqui a pouco como tá o funcionamento dele. Quer dizer, pelo menos parece, né? Na hora que a gente testar aqui, a gente vai saber. Mas isso aqui, galera, é uma das coisas que valoriza muito um carro, tá? Se você bater o olho no carro, abrir o cofre do motor, o sistema de arrefecimento tá muito sujo, você pode ter certeza que fácil que se for para eu comprar o carro, eu já peço aí uns 3 a 4 mil reais de desconto, porque o sistema de arrefecimento, ele passa dentro de todo o motor. E pelo fato dele passar por dentro do motor, se ali está com defeito, dentro do motor está com defeito. Ele pode não ter parado de funcionar, mas está com defeito, tá? Então isso aqui é uma das coisas que, para mim, valoriza muito um carro. Inclusive esse carro aqui, no dia que o proprietário aí abrir a boca e falar assim, Darley, vou vender o carro, eu já vou chegar com dinheiro para ele na hora, assim, ó. Só falar o Pix. Embora o carro esteja com alguns problemas, tá, galera? Ele ainda está muito conservado. Aí, ó, tampa original. Tá vendo? Tá um carro muito conservado. Aqui, o ideal seria fazer uma higienização bacana, limpar esse motor, deixar ele o brinco, que aí sim o negócio ia ficar top. Mas algumas coisas, infelizmente, igual por exemplo isso aqui, a gente tenta dar uma ajustada, mas não é sempre que fica bacana. Agora eu vou ligar esse motor aí para ver o barulho que ele tá fazendo, hein? Aí, ó, como eu falei para vocês, esse carro tem vidro elétrico e o vidro elétrico dele não tá funcionando. Vou ligar esse carro aqui. Tá no ponto morto. A injeção ligada. Vamos tentar primeiro aqui, ó, abrir o vidro. Ela não abre. Nenhum dos dois lados, tá vendo? Não tá abrindo. Aí, ó. O vidro continua no lugar. Mas vou tentar resolver isso aqui, viu, galera? Ó, olha o barulho que ele tá fazendo. Tá um barulho muito ruim, hein? Ó, tá um barulho muito ruim, tá vendo? Vou dar uma aceleradinha nele aqui. Tá vendo? Não tá um barulho bonito, não. Eu vou olhar com o estetoscópio. Vamos desligar o carro aqui primeiro, né? Esse tipo de barulho, quando tá acontecendo dessa forma, não é tão difícil de identificar o problema, não. Porém, às vezes pode ser que você tenha que levantar o carro, tá? Aqui em cima tá a válvula termostática. Beleza? De baixo, aqui assim mais ou menos, ali, ó. Tá vendo aquele tubo ali mais clarinho lá embaixo? Bem ali na pontinha dele, se eu não me engano, vai a bomba d'água. Então você pode vir com o estetoscópio, colocar naquele cano lá. Se fizer barulho, aí você pode ter certeza que é a bomba d'água que está com problema. Tem que retirar ela. Vai perder todo o fluido de arrefecimento ou parte dele, mas você vai resolver um problema que é um problema grave no carro. Se a bomba d'água der defeito, galera, o carro pode superaquecer. Ele vai parar de circular água, né? Ele pode superaquecer e você pode perder todo o motor do carro simplesmente por conta de um componente que não é tão caro. Esse carro aqui é um pouquinho mais caro que os outros populares aí, mas não é tão caro se você for olhar pelo valor do carro, beleza? Esse é o primeiro problema. Quando o carro vem para dar revisão, rotineiramente a gente faz aqueles testes que são básicos, que é do sistema de arrefecimento, para poder verificar a proporção do líquido de arrefecimento, se ela está dentro do padrão. Nós fazemos aquele teste também do fluido de freio, para ver se ele está contaminado ou não. Ó, pelo menos bem limpo o fluido está. Me parece estar com fluido aí, um DOT 4. Eu mexi nesse carro aqui, galera, eu não tenho ideia, não lembro direito, mas tem mais ou menos aí um ano, se eu não me engano, um ano. O fluido de freio, eu creio que ele estará bom. Eu creio, tá? Testa fluido de freio, testa sistema de arrefecimento e testa a bateria. Porém, o testador de bateria meu, eu tô meio desconfiando dele, viu? Cadê ele? Não tá nem aqui. Fiquei afastado da oficina um tempo, eu esqueci onde que eu coloquei as coisas. Mas eu tô desconfiando bastante dele. Ele tá aqui no fundo, ó. Vou tentar adquirir outro. Um mais parrudo, como se diz, né? Sistema de freio. Vocês já sabem aí como funciona esse teste.
toda vez que ele acender mais do que são 3 LEDs aqui, ó. Primeiro LED 0% de contaminação, segundo LED 1%, 2%, e acima do terceiro, aqui, ó, quarto e quinto LED, ele está com 3 e 4% de contaminação. Se tiver nessa faixa aqui, já tem que trocar o fluido. Vamos conectar aqui. Aí, galera, ó, embora o carro esteja com fluido limpo, tá dando aí, ó, entre 3 e 4% de contaminação. Então o ideal também já é trocar esse fluido aqui. Agora, o que pode acontecer, galera? Uma das coisas que pode acontecer aí, para o fluido de arrefecimento contaminar. Eu vou ver quando que foi trocado esse fluido aqui. Pode acontecer o seguinte, pode acontecer dessa tampinha não estar vedando direito. E se a tampinha não vedar direito, ele vai contaminar com mais facilidade. Ele vai demorar menos tempo para ser feita a troca, vai ter que fazer a troca com mais rotineiramente do que os outros. Se tiver um sistema aqui mais selado, embora ele tenha uma membrana aqui em cima, eu tenho que só ter uma membraninha aqui em cima, mas se ele tiver selado, você vai ter que fazer menos troca do fluido de freio, vai ter que trocar a cada 2 ou 3 anos aproximadamente. Aí esse aqui contaminou bastante. Eu vou ver quando que ele foi trocado, vou fazer a substituição dele de novo. E se ele contaminar com menos de 1 ano, eu vou ver com o cliente para a gente trocar essa tampinha aqui, bacana? Só que ele tem que achar dela para comprar. E antes de abrir o sistema de freio aqui e fazer a substituição, nós temos que levantar o carro e olhar o cilindro de roda traseiro. Tem que olhar a parte da frente, mas a parte de trás é a principal, porque lá costuma vazar o cilindro de freio, a pessoa não vê, e aí, meu amigo, bau. Vamos testar o sistema de arrefecimento agora? Sistema de arrefecimento. O sistema de arrefecimento a gente faz da seguinte forma, a gente vai enfiar esse equipamentinho aqui dentro, vou encher ele de água e aqui vai mostrar qual que vai ser como se diz aqui, a porcentagem do fluido de arrefecimento que está dentro do reservatório do carro. Aqui o ideal é ele ficar aqui entre menos 15 e menos 22, tá? Que aí se ele tiver, quer dizer, o ideal é ele ficar entre menos 22, porque ele vai estar entre menos 22 e 32, que ele vai estar entre 40 e 50% de aditivo no sistema, beleza? Se ele tiver no menos 15, ele vai estar com 30%, não é o ideal. Embora alguns fabricantes coloquem com 30%, tá, galera? Isso aí pode acontecer também. Aqui, ó, vou apertar aqui esse êmbolo aqui do lado. Aí, ó, o fluido está bem limpo, tá vendo? Aí, tá mais de 40, ó, 30, entre 30 e 35. Como eu falei para vocês aqui, ó, entre 30 e 32, mais ou menos, está com 50%. Então ele está com 50% de aditivo no sistema de arrefecimento. Agora, galera, esse aditivo que eu coloco no carro aqui é um aditivo orgânico à base de etileno glicol. Beleza? Por que eu coloco esse fluido à base de etileno glicol? Primeiro que a maior parte dos fabricantes pedem esse tipo de fluido. E segundo que ele mesmo lubrifica alguns componentes dentro do sistema. Se você pegar esse fluido, você vai ver que ele é meio oleoso. Um dos componentes que ele costuma lubrificar é a bomba. Porém, a bomba d'água desse carro, como eu já falei para vocês, a mesma coisa do Zetec Rocan também, ela costuma dar muito problema. Então, o que eu vou fazer nesse caso aqui, visto que o sistema de arrefecimento está com um aditivo em boas condições? Eu vou tentar esgotar o máximo que puder desse fluido. Vou ver se aqui no radiador tem algum ponto para poder esgotar ele, ou vou tirar alguma mangueira. Vou tentar tirar o máximo possível, desde que ele saia limpo, viu, galera? Ele tem que sair limpo. Se sair sujo, eu descarto o fluido. Porque, como se diz, né? Tudo vai da experiência. Eu já tive essa experiência ruim aqui na oficina, de tirar o fluido de arrefecimento, voltar com ele para o carro. Ele tinha sujado um pouquinho e foi colocar ele no carro, em questão de 2 horas, o sistema ficou todo sujo. Porque essa parte do reservatório aqui, que é uma parte pequena, ele vai juntar essa sujeira e vai mostrar claramente se o sistema está limpo ou sujo. Bacana? Por isso que eu falei para vocês no início do vídeo. Quando o carro, embora o reservatório esteja um pouco escuro, tá dando para ver o nível do fluido lá dentro. Então o reservatório ele está escuro, ele está meio queimado, mas a água está limpa. Esse que é o ideal. Isso valoriza muito um veículo, valoriza demais. Porque se ele tiver dessa forma aqui, com um aditivo, trabalhando com aditivo, você tem a certeza que dentro do motor não vai acontecer esse tipo de reação aqui, ó, que é a oxidação, por exemplo, tá vendo? Ele não vai ter muito ferrugem. E quando
tem aditivo, você tem pelo menos a garantia que o motor ele vai dar defeito um dia, né, galera? A gente não pode também falar que nunca vai dar defeito. Um dia o motor vai para o espaço. Se ele não der defeito no sistema de arrefecimento, vai ser no de lubrificação, vai dar folga nos componentes. Um dia ele vai para o brejo. Porém, se você usar os componentes corretos, o óleo correto do veículo, você vai ver que ele vai demorar muito... Tô com a testa suja aí não, né, galera? Ele vai demorar muito tempo a dar problema. E o que a gente precisa é justamente isso. Um carro que rode bastante tempo, sem precisar ficar abrindo o motor para trocar muitas peças, porque aí realmente fica caro, beleza? Então, já identificamos aqui que possivelmente o problema é na bomba d'água. Vou fazer o teste ainda com o estetoscópio. Fluido de freio está um pouco contaminado, faz a substituição dele. Fluido de arrefecimento está top. Porém, se a bomba d'água tiver com defeito, vou ter que tirar todo o líquido para poder mexer na bomba d'água. Bacana? Vou entrar com o scanner nesse carro. O correto é no início, a gente já entrar com o scanner para ver se esse carro tem algum parâmetro que esteja fora. Porque se ele tiver, por exemplo, ele está demorando um pouco a pegar, pode ser que tenha algum problema no sistema de injeção, e esse problema do sistema de injeção vai fazer o carro falhar em certos momentos. Vou testar aqui o sistema de ignição também, isso faz parte da revisão que a gente faz aqui na oficina, viu, galera? E como eu tinha falado também no início do vídeo, vou colocar esse carro no elevador, tirar as 4 rodas dele e conferir todo o sistema de freio, porque esse aí é o principal sistema de segurança do veículo. Se ele tiver com problema, meu amigo, você pode ter certeza que você vai passar apuros a qualquer momento. Bacana? Vou ver se dá tempo de fazer tudo isso aqui hoje e já começo a mostrar para vocês como está o andamento dessa revisão. Se não der para mostrar nesse vídeo, no próximo eu mostro tudo para vocês. Mas eu creio que vai dar para mostrar alguma coisinha aqui ainda. Já esquecendo de falar para vocês, né, galera? A gente pode testar o CCA com o aparelho que eu tenho aqui, tá? O CCA da bateria. Porém, se o equipamento me deixar qualquer dúvida, e para falar a verdade já me deixou com dúvida, eu vou fazer o seguinte, eu tenho o osciloscópio, vou testar a queda de tensão na partida do veículo para ver se a bateria está suportando bem essa queda de tensão. E vou testar também a queda de tensão do positivo e negativo. Do negativo até o chassi, até o bloco do motor do carro, por exemplo, e o positivo até o alternador, o motor de arranque. Vai fazer esses testes aí, bacana? Tem que testar essa parte da alimentação do carro, porque se não tiver uma boa alimentação no carro, não adianta nada você ficar trocando componentes, porque a informação pode chegar, o sinal pode chegar errado no componente, e do componente ela pode voltar também, se for um atuador, se for um sensor, pode chegar a informação errada na central. E informação errada você já sabe, né? O carro vai ficar falhando, beleza? Vamos fazer esses testes aí. Vou ver se aqui dentro também não está sujo, porque esse carro está demorando um pouquinho a pegar. Vocês viram aí que ele pegou com um pouquinho de dificuldade. Vou ver se não tem nenhuma entrada falsa de ar. Entrada falsa de ar, galera, uma forma muito fácil de você identificar se o carro está com entrada falsa de ar é verificando ali pelo scanner, se for possível, se a central liberar, o ajuste a curto e longo prazo. Você olhou o ajuste a curto e longo prazo, principalmente o curto prazo, estiver fora de parâmetro, meu amigo, você pode ter certeza que o motor está com entrada falsa de ar. Quase sempre, tá? Ou está com entrada falsa de ar, ou ele pode estar com um bico injetor também gotejando na câmara de combustão. Aí vai mostrar uma mistura muito rica. Bacana? Sempre ligado na ação da lâmpada. Ela mostra quase tudo pra gente. Aí, galera, carro no elevador. Quais os testes que eu posso fazer aqui para identificar se tem algum problema no carro? Isso aí, se você pegar o seu próprio carro, colocar ele num cavalete na sua casa, você pode fazer os testes. Porém, para poder desmontar a roda, se for alguma coisa muito rápido, fica só no macaco. Se não, você tem que colocar cavalete nele, tá? Tem que lembrar disso aí, porque senão ele desce aí, te machuca e você vai ficar chateado. O que você pode fazer aqui para poder identificar defeitos no carro, na suspensão? Inicialmente, você vai desengrenar o carro, né? Vai deixar ele desengrenado. E você pode vir aqui e fazer o seguinte, aqui, ó. Vou colocar para filmar certinho aqui, né, galera? Você vai fazer o seguinte, vai segurar aqui dos dois lados da roda e vai balançar. Lembrando que se o volante estiver travado, pode fazer um barulho lá em cima e você pode confundir. Tem que lembrar disso aí também, tá? Então não vai se confundir não, mas você pega dos dois lados, balança a roda, pega dos dois lados aqui em cima e embaixo, balança a roda, ficou bacana, não fez barulho, você vai girar o pneu e vai segurar aqui na mola do amortecedor.
para ver se vai fazer alguma trepidação aqui na mola do amortecedor. Se no girar aqui, você sentir que o pneu está freando, que o freio está segurando a roda, vai precisar fazer a revisão do sistema de freio. Mas sempre ela vai girar menos que a roda traseira. Você tem que lembrar disso também, bacana? Porque senão você pode cometer o erro de achar que tem um problema no sistema e não tem problema nenhum. E aí, meu amigo, bal, já era. Agora vamos aqui dar uma olhada aqui na roda traseira. Roda traseira, você vai fazer a mesma coisa. Pega aqui dos dois lados, balança ela nesse sentido assim, bacana? Pega em cima e embaixo e balança ela também. Não fez barulho nenhum, você não sentiu nenhuma vibração, você vai segurar na mola do amortecedor e vai girar o pneu. Dá pra ver nitidamente que esse aqui está girando muito mais que a dianteira. Isso aí é normal, tá? Não chega a ser problema não. E você pode escutar um raspadinho de leve, alguma coisa raspando aqui dentro. É a sapata de freio encostando no tambor. Ela costuma encostar um pouquinho mesmo. Vou colocar aqui bem pertinho para vocês escutarem. Vou colocar bem pertinho aí, galera. Ó, eu vou girar o pneu. Deu para escutar? É mais ou menos isso aí mesmo, isso é normal, tá? Se não fizer nenhum barulho, ótimo. Se fizer um barulhinho assim, bacana também, não tem problema. Se é preferível ele fazer um pouquinho de barulho quando tiver dessa forma, do que ele não fazer barulho nenhum e na hora de que você precisar frear o carro, ele não aceitar a frenagem, beleza? Agora nós vamos levantar o carro um pouquinho mais para ver se tem algum problema aqui na parte de baixo dele. Isso aí é a primeira inspeção que a gente faz, inspeção visual, viu, galera? Tem teste que a gente faz se precisar desmontar alguma coisa, mas a primeira inspeção é essa inspeção aqui que a gente faz teste manual, inspeção visual. Isso aí talvez você pode até fazer na sua casa, mas não vai se confundir, hein? Aí, galera, veículo já suspenso. Na parte de baixo aqui, o que a gente pode verificar que é coisa simples, hein? Sem tirar a roda, sem tirar nada por enquanto. Você pode olhar aqui a coifa da homocinética, coifa lá da junta deslizante ou da trizeta. Vai dar uma olhada se está vazando alguma coisa. Vai olhar aqui, vai girar o pneu para ver se tem algum defeito, se está vazando alguma coisa. Tem que girar aqui. Se você não girar, às vezes o defeito está do outro lado, você não vai identificar ele. Aí, ó, tudo bacana. Dá uma olhada nos pivôs para ver se tem algum problema. Olha de um lado, olha do outro. Olha na outra roda também, dos dois lados. Se não tiver problema nenhum, com iluminação é melhor, né, galera? É mais fácil. Mas se não tiver problema nenhum, bacana. Depois você vai olhar o braço oscilante para ver se as borrachas aqui estão ok também. Se tiver com problema, tem que trocar. Aqui no câmbio, isso aqui é coisa muito comum de acontecer em carro com um pouco mais de idade aí. Aqui dentro tem um retentorzinho que ele costuma vazar. Ele resseca, o óleo costuma vazar. Alguns dá para trocar com ele no lugar, alguns tem que desmontar o câmbio. Então, cada coisa tem que ser avaliada no seu devido momento, né? Esse carro está vazando um pouquinho de óleo aqui. Pode ser que o óleo esteja vindo aqui do retentor que fica atrás do volante do motor. É uma possibilidade. Ainda não sei de onde é o óleo. Eu sei que está vazando alguma coisa. Está merejando um pouquinho aqui, mas de onde está saindo ainda, eu não sei. Eu sei que do cárter não é, tá vendo? É alguma coisa nesse meio aqui, ó. Mais ou menos aqui, entre o motor e o câmbio. Pode ser que esse óleo seja do câmbio também, tá? É uma possibilidade. Flexível de freio, você pode olhar se ele está trincado, se tem alguma trinca nele, tanto de um lado quanto do outro lado, mas aqui está tudo ok. Não parece ter problema muito grave nesse carro, então agora eu vou partir para retirada das rodas, né? Vamos dar uma olhada aqui atrás antes também. Ó, aqui também tem flexível de freio, galera. Dá uma verificada nos flexíveis, não está vazando óleo na roda, aqui no cilindro de freio. O cilindro de freio fica na parte de cima da roda aqui, só que na parte de dentro. Parece que tá tudo ok. Vamos dar uma olhada também no amortecedor? É bom, né? Baixar o carro um pouquinho. Essa tampa aqui que fica no meio da roda, galera. Essa tampa aqui, se o seu carro não tiver ela, é bom você dar uma olhada com o mecânico para colocar ela. Porque aqui, normalmente, alguns carros, né? Ele entra sujeira. E a sujeira que entra aqui desgasta o rolamento com mais facilidade. Ó, o amortecedor aqui não parece ter problema, não está vazando óleo, mas o batente dele já foi para o espaço. Vou tentar chegar
Aqui eu vou ter que pegar a iluminação, não vai ter jeito não, hein? Mas o batente do amortecedor aqui já foi para o espaço, então possivelmente teremos que trocar ele. Desse lado de cá também está todo enrugado aqui embaixo, tá vendo? Isso aqui costuma acontecer quando a pessoa pula quebra-mola, viu, galera? Quase sempre. Mas pode ser que se a pessoa passar um buraco muito grande, aí também acontece isso. Aqui, ó. Batente do amortecedor também já foi para o espaço. E a coifa dele está toda encolhida aqui também. Mas não está vazando óleo. E do outro lado, a mesma coisa aí, ó. Não está vazando óleo. Mas, ó, o batente até que parece tá bom, ele só saiu do lugar aqui. Deve estar ressecado também, né? Faz parte. Carro é assim, galera. Não adianta querer se enganar, não. Às vezes a gente fica chateado que o carro dá defeito. Puxa vida, todo ano eu tenho que mexer no carro. Mas é assim que funciona. Da mesma forma que você tem que ir no médico todo ano. Você tem que ir no dentista e por aí vai. De vez em quando você vai ter que pintar a sua casa, vai ter que trocar uma torneira. O carro é da mesma forma. Tá no pacote vida, beleza? Então eu vou acabar de desmontar essas rodas aqui para bolar um orçamento bacana para o cliente. E logo em seguida filmar para você. Só que eu vou filmar isso aqui no próximo dia porque eu já tô só o pó. Tô o bagaço, já tá ficando tarde. Aqui, ó. Tem gente esperando para poder brincar. Olha lá, do outro lado, lá, a carinha dele lá. Tá vendo? Já tá doido para poder ir brincar um pouquinho, então vou lá levar o menino para poder brincar, tomar um café e dar uma descansada. No próximo dia a gente volta aí com a força total. Total não que eu tô velho, né? Mas mais ou menos aí. Um grande abraço, galera.